Trata tudo, não deixa nada. Né? Vai longe. Não deixa nada. Esse menino aí já tá formado, é doutor já, ó. Nossa, que beleza. É, filho dele. Ô, Cigano, você falou que quer quantos alqueires? 7 alqueires e meio. 7 e meio? 7 e meio, olha. Tem possibilidade de fazer o loteamento, né? Com certeza, ela é perímetro urbano, ela já tem o loteamento do lado, né? Certo. E tem o rio de opção no fundo, o rio Pinheirinho, que é o rio norte para a corda da cidade, você não dorme? Certo, passa aqui embaixo, né? Passa embaixo. Tem umas minas também ali, se acabou quiser aproveitar. Certo. E o ideal dela é perímetro urbano, né? Vai para loteamento. Agora, se a pessoa quiser plantar café também, pode regar ela inteira para café, né? Certo. Ela aceita, 99% dela aproveita para café. E ela é bem plana, né? Bem plana, documentação tudo em dia. Certo, tudo lá. Perfeito. Tudo, né? É, mecaniza tudo. Esse eucalipto dentro da propriedade. A divisa passa depois do eucalipto. É. Ela tá cercada de eucalipto, né? Ela tá até bonita. É. Chega mais pra, assim de lado, ó. Lá você vai pro lado do condomínio ali, você vai ver que o condomínio tá pegando o condomínio com tudo. Ali no loteamento, no condomínio da terra. É o loteamento. Loteamento do lado, né? É o loteamento, é divisa, mas o eucalipto é da propriedade. É da propriedade. É. Já tá fazendo a divisa com loteamento, né? É, mas o eucalipto é da propriedade. É, o eucalipto é da propriedade. Ele fez até um desenho de eucalipto em volta, ficou bonito. Ficou bom, né? Ficou chique. É para montar também uma fábrica, um empresário que quer montar uma indústria, uma fábrica, né? Uma fábrica grande, uma indústria. Está no jeito, né? É, porque tem muitas empresas. Aqui está no jeito do empresário fazer uma coisa boa, que é um dinheiro bem empregado. Opa, com certeza. Mecaniza tudo. Mecaniza tudo. E é rica de água, o rio passa embaixo. O rio passa no fundo? É, o rio Pinheirinho, né? Tem opção, tem várias opções. É, tem várias opções mesmo. É. E é plana, né? É, ah, 99% plana. E está junto com a cidade. Tá, tem que passar na cidade. E no lugar alto. Um quilômetro da cidade, né? É. E como você falou, se quiser plantar o café, é a terra. Plantar café para regrar também, temos a terra vermelha. Terra de cultura boa. Pode plantar até o dia dela em café se quiser. Certo. Planta tudo. Olha lá a lavoura do outro lado, dá pra você pegar aquela lavoura. Do outro lado, lá tem café, lá mais baixo que aqui, ó. É. Olha lá, olha lá a lavoura. Café, aqui é terra do café, ó. Dá café aí, primeiríssima qualidade. Com certeza. É. Olha lá, lá tudo é café, ó. Tem café de lá, de todos os dois lados. Tem ali, café, ó. Em volta, tudo, e aqui é mais alto que de lá, ué. É. Aqui é a altura que nós estamos aqui. É. E tem muita água no rio ali, né, Cigano? Daqui nós estamos escutando o barulho da água. O rio ali é 11 metros de água, largura. Certo, é um rio bem caudaloso. Bom demais, viu?
corta, são invocados aí. Daí calibra em volta e represa. Agora deu certo, né? É. 7 alqueiro e meio. Um lugar lindo. Tem um loteamento aqui do lado. Ela é toda cercada de eucalipto. Tem um rio muito baixo passando aqui, ó. Muito caudaloso, quer dizer, aqui na baixada. Daqui a gente está ouvindo o barulho da água. Plano. Pode ser feito um loteamento de chácara ou de casa ou condomínio fechado. Olha o gado que sadio. A fazenda é quantos alqueiros? É 37 alqueiros. Tem cachoeira, tem tudo. Fazenda, né? Essa é 7,5. Mas aqui é para o cavalo preto. Aquela filmagem que seu pai, nós fizemos cavalo. E ele não tava junto. Ah, não, puxando o celular. Ele vai. Pergunta, usando o cavalo preto. Mas agora, nós queremos que você vá lá para você filmar as cachoeiras e que esse drone, o trem fica um desenho. Nós tem mina d'água ali na baixada também. Eu tenho também uma empresa que aí foi da. Bom pessoal, então a gente vai ficando aqui com mais essa propriedade, dessa vez muito próxima da cidade, com bastante água, como vocês puderem ver. Deixe seu like, não esqueça de se inscrever, ativar as notificações aqui do canal para não perder nenhuma propriedade, nenhuma fazenda ou sítio. E comenta aí, deixe sua pergunta, sua dúvida ou fala o que, que você achou dessa propriedade, certo? Grande abraço do canal Shopping do Café e até o próximo vídeo. Renovar-se todos os dias, buscar um futuro melhor e retribuir em alguma forma com tudo que o mundo nos proporciona. Esse é o nosso propósito. Levar até você uma energia limpa, eficiente e com melhor tecnologia do mercado. É hora de viver o futuro. A Quinsol Energias Renováveis é líder em eficiência.